Canal Sul das Gerais, dentro da notícia. Oi, gente, tudo bem? Bom, hoje é domingo, dia 12 de maio de 2024. Tô aqui no quartel da Polícia Militar na cidade de Monte Sião. Por que eu tô aqui? Eu fui chamado pela família da Rayane, tá? Já que ela sumiu na sexta-feira à noite. E desde sexta-feira à noite a família tá tentando localizar a Rayane. Tá? Fizeram várias ligações, mensagens via WhatsApp, mensagens em outras redes sociais. E até agora nada da Rayane aparecer. Tá? E a família está aqui também, no quartel da Polícia Militar, registrando tudo o que precisa para a gente tentar localizar a Rayane. Então é o seguinte, eu vou pedir para você se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, ter um recado de um dos parceiros na sequência. Eu volto com a entrevista com a mãe e o avô da Rayane. Vamos ver se a gente consegue localizar essa menina para dar, né, um desfecho aí para a família, saber o que aconteceu com ela. Vamos ver se a gente localiza a Rayane, ela deve estar em algum lugar. Então, Rayane, presta atenção se você estiver assistindo. Veja a entrevista, veja que a sua família está te procurando. Aí vamos ver se a gente consegue localizar ela. Vamos lá. Seu carro quebrou, não sabe mais o que fazer? Oficina Mecânica do Bodão, 35 anos de experiência no ramo. Manutenções, revisões, especializada em ar-condicionado. Fale com o Bodão. Seu carro quebrou, vem pra cá que a gente... Olá, gente, tudo bem? Hoje é domingo, dia 12 de maio de 2024. Qual é o seu nome? Aline. Aline, e aqui é o... Flávio. Flávio. Bom, vamos lá. Aline, conta pra gente o que aconteceu. A sua filha é Rayane, né? Isso. O que aconteceu? Ela saiu de casa na sexta-feira. Na sexta-feira, ela trabalhou comigo até às 7, né? Daí eu deixei ela na casa do pai dela em torno de 7h40, por aí. Ela entrou lá dentro, eu vi que ela entrou, eu peguei e fui embora. Daí quando era meia-noite e pouco, eu entrei no meu Face, eu vi que ela tava online, mandei mensagem pra ela, Rayane, vai dormir, que você vai trabalhar amanhã e tal. Daí ela falou, tô indo, falei, cadê seu pai? Tá aqui. Falei, então vai dormir, tá tudo bem? Tá. Daí quando foi ver, eu peguei e falei, por que você não tá atendendo eu no WhatsApp? Você me bloqueou? Ela falou assim, não, pode ver que tá indo dois pontos, a internet tá ruim. Falei, tá bom, fui lá. Aí não vou falar mais nada, vai dormir. Isso era que horas? Isso no, já era meia-noite e 39 que tá a mensagem ali. Daí pegou, foi. Chegou no sábado de 6h30 da manhã, eu fui na loja pra abrir. E peguei, já comecei a mandar mensagem pra ela. Rayane, já tá pronto? Desce pra loja, até 7h o máximo. E daí foi chegando, tá chegando mensagem pra ela, ela não responde. Daí a última vez que ela tinha visto era 3h13 da manhã, de sábado, de sexta pra sábado. Daí pegou, foi, eu peguei e mandei mensagem pro pai dela, ele demorou pra responder, daí ele pegou, viu que tinha uma ligação, eu mandando um áudio bravo, daí ele falou, ah, você tá brava, a Rayane já tá aí, eu falei, não tá, ele falou, eu acordei, fui lá no quarto da minha mãe, ela não tá, ela já foi, falei, ela não tá aí, daí foi aí que a gente pegou e começou a perceber, falei, ela não tá aqui, não tá no pai dela, então ela saiu. E na sexta-feira ela tinha conversado com um rapaz lá do bairro nosso, lá o Peterson, né, que é da roça lá dos Pontes. Daí até o cabeleireiro do lado nosso lá falou pra mim na sexta-feira, já era mais de 9 horas da noite, ele viu ali na casa do meu namorado ali na frente, falou pra mim, Celine, fica esperta que eu vi o Peterson conversando com a Rayane. Amanhã eu vou entrar cedo e ela vai entrar com você. Eu falei, vai. Então eu já converso com vocês duas, porque, né? Daí eu falei, tá. Daí foi nessa hora que eu comecei a entrar, ela não tava online nem no Face, nem nada. E na hora que ela entrou, eu peguei e já comecei a falar pra ela ir dormir e tal, esperando pra no sábado eu conversar com ela. Daí eu vi que foi passando os horários, comecei a mandar mensagem, daí depois eu falei com o pai dela, com as amigas dela, falei, será que, né, saiu com ela, conseguiu o telefone desse Peterson, liguei pra ele e falei, ó, eu vi na cama que você passou com ela, eu não tinha visto nada, joguei um verde pra colher uma dura. Ele, não, ela mandou mensagem pra mim que precisava ir em Monte Sião, na casa das amigas dela, se eu não levava ela. Eu peguei ela aí na praça da Mococa e trouxe ela aqui no Maggioli. Daí ela conversou um pouco comigo, falou as coisas pra mim lá, e pegou, tinha uma turminha sentada perto da pista de skate, duas meninas, um menino, mas eu não sei quem que é. Ela foi na direção de lá, falei pra ela, vamos embora que eu vou deixar onde eu peguei você, senão seu pai e sua mãe vai ficar bravo.
Daí diz ele que ela ficou brava com ele, deu até um tapa na cara dele. Ele pegou, montou na moto e veio embora. Daí diz ele que ligou pra ela, era uma e pouco da manhã, que ela atendeu ele, falando pra ele que ela ia dormir na casa da tia dela. E nisso eu mandando mensagem, chega. Daí ontem de noite, que o dia inteiro mandei mensagem pras amigas dela, falei, será que ela encontrou algum amigo e dormiu? As amigas dela foram começar a responder, hoje era meio-dia e pouquinho. Então eu não vi a Rayane, a única vez que eu vi a Rayane passando de frente com a adega aqui de Monte Céu, ela ainda tava numa moto. Ela até virou o rosto, porque ela viu que era eu que tava com a minha namorada. E ela pegou, passou de moto, era em torno de 11 e 30 da noite. A última vez que viram ela nessa moto, daí eu já não sei se é já com o Peterson ainda, que tinha passado, ou ela já tinha marcado algum encontro com outra pessoa, já tava com outra pessoa. Ela costuma fazer isso ou não é normal dela? Não, ela tava de conversinha no celular com os meninos, ela tava, que até então tinha dado um problema, que tá até na justiça também com o rapaz de Ouro Fino e tal, daí até na hora eu peguei e falei pro policial, ele também já acionou a polícia de Ouro Fino e tal. Mas ela tava, tipo assim, ela ficava muito no celular. Daí na hora que eu pegava, ela, tipo, até a conversa minha com ela, ela apagava. Ela não deixava nada, e não, acho que ela sabia que eu ia chegar, tipo, entre 3h30, 4 horas do serviço, o celular dela tava limpo, tinha ligação, não tinha nada. Então a possibilidade é que ela pode estar em Ouro Fino, então? Não sei se ela tá em Ouro Fino, se ela tá. Daí agora ligaram pra mim, porque como que a gente tá divulgando no Facebook, nas redes sociais, falaram que ela tava na Popular de Água, a gente rodamos agora, perguntamos, mostramos foto nos mercados, nos lugares, ninguém viu ela. Então não sei se ela entrou em contato com outra pessoa, se ela fez outro tipo de amizade, tá em outro lugar, não sei. Daí esse Peterson, cada hora ele fala uma coisa, você entendeu? Porque na hora que eu liguei e comecei a falar, xingar ele no telefone, ele falou assim, ah, mas a sua filha, ela que pediu pra mim ir, se ela não fosse comigo, ela ia com outra pessoa. Eu falei assim, mas como que você pega uma menina que você conversou um pouco ali, de 13 anos, mas ela falou pra mim que tinha 16 anos. Eu falei assim, você sabe que ela tem 16 anos, você me conhece, você sabe que eu não tenho uma menina de 16 anos. Ela é a minha mais velha, mas ela não tem 16 anos. Daí na hora que eu vim aqui no quartel aqui ontem, daí ele já tinha ligado, ele falou pro meu ex-marido, daí meu ex-marido, eu passei o contato pra ele, ele falou assim, eu tô trabalhando, eu só consigo ir na sua casa pra gente ir lá registrar o boletim de ocorrência, eu contar o que aconteceu, mostro as mensagens nossa, depois das 5h30. Daí deu umas 3 horas, eu falei, Gleice, eu saí da loja, vamos. Não, vamos, vou ligar a primeira vez. Não, espera que eu vou. Daí nisso a gente esperou mais uma hora, nisso mandando mensagem, tem hora que ia, na hora, e os dois pontos pra ela no WhatsApp, tem hora que demorava. Depois passava tipo uma coisa de uma hora, como se ela estivesse saindo de alguma rede de, sabe, de internet e voltando. E ela não tá com das motos, porque eu comprei o chip e nunca coloquei crédito. Então ela tá chegando mensagem, ela tá em algum lugar que ela colocou a senha. E o celular dela é tanto digital quanto a outra senha. Então pra alguém tá tendo acesso, eu não sei se é ela que tá querendo fazer isso aí, não quer fugir de casa, não quer voltar, dê notícia, né? Amanhã eu tô viva. Que a última mensagem que ela mandou pra mim foi agora de madrugada, não era nem de madrugada, era quase meia-noite. Ela colocou assim: dia, meia-noite, hoje? É agora essa noite? É, ela respondeu eu no Face, mas não foi por áudio nem por ligação. Ela colocou assim: mãe, oi, mãe, a cigana quer matar eu. Porque parece que ela tinha discutido com a cigana lá na Mococa. Daí até na hora eu falei: eu vou atrás dela. Foi na hora que eu liguei pra minha mãe. Daí ele ligou pra minha amiga, falando que a Rayane tinha mandado a mesma mensagem pra ele. Eu falei assim, gente, o pai dela mandando mensagem, as primas dela, as amigas dela que é chegada, ela não respondeu ninguém. Ela só mandou isso aí pra mim no Face e mandou pra ele também. É o Peterson. Que é o Peterson que tinha saído com ela. O senhor é o... avô. Seu avô, seu nome? Flávio. Flávio. Conhecido como Escurinho, lá no... Tá. Você conhece bem a atitude da sua neta, né? Conheço. É normal ela fazer isso? Não é normal? Não, nunca fez. Esses dias que deu, igual ela falou, que deu um problema aí, que ela saiu... Numa noite chegou outro dia cedo, né? Mas foi a única vez. Até falei pra ela tirar o celular da menina, né? Porque o celular hoje em dia, na mão de quem não sabe usar, sabe como é, né? Quanto mais de adolescente. E aí, nunca fez isso. Não é de beber, não é de... Não tem amizade pra usar drogas. Menina que ela anda, nunca... Não tem esse currículo, entendeu? É da escola pra casa, de casa pra escola, fica ali na pracinha às vezes, mas não tem esse. Mas depois que jogou o celular na mão dela, aí transformou a menina. Ah. E aí não tem mais.
Bom, o que acontece é o seguinte, a menina tá sumida desde sexta-feira, né? Desde sexta-feira, você não sabe se a mensagem foi ela mesmo que mandou, você não tem certeza. Apesar que houve um desentendimento entre ela e a cigana mesmo, né? Teve, daí isso aí foi pra... Eu fiquei sabendo no sábado daí que contaram pra mim, daí o pai dela também ficou sabendo, falou, Aline, eu até na hora perguntei se era você que tinha batido nela, porque ela tava com um arranhão debaixo do olho. Ela falou que era brincando com a Nina, que era a gata que eu tenho. Daí ela pegou, acho que ela viu que eu não acreditei, o pai dela falando pra mim. Eu falei, ah, a gata mesmo? Então vou ligar pra sua mãe, então. Daí ela falou assim, não, mãe, pai, eu briguei com a cigana. Até então eu não fui atrás do cigano ainda, você entendeu? Porque eu tô nesse negócio, postei no Face, eu mando mensagem, falo, ah, eu acho que eu vi ela aqui na praça, daí eu venho. Ontem mesmo era quase 12 horas da manhã, a gente tava pra praça andando, entendeu? Parando todo mundo. Até agora saiu a informação que ela tava na Popular, fui agora lá, nada, você entendeu? Tá. Bom, gente, é o seguinte, a imagem da Rayane tá o tempo todo aí na tela pra vocês. O telefone para contato está aí também, mas é o seguinte, o telefone para contato é o 90, qualquer lugar que você tiver, você viu a menina, você não tem tempo de procurar o número, 190, liga para a polícia de imediato, tá? Fala, olha, eu vi a garota que vocês estão procurando em tal lugar, então qualquer informação é importante, então vamos, quem conhece ela, quem não conhece, vamos prestar bem atenção, essa imagem, a foto dela não tá sem filtro, né? Essa imagem, daí... porque o pessoal mexe muito nas imagens, e posta a foto... Aí a hora que você vai ver, a imagem não bate. Mas é isso, então, ó, vamos tentar achar a Rayane o mais rápido possível. Qualquer informação e agora, ajuda. Agora vamos no estado de São Paulo, né? Que o Glauber até falou pra nós, ela vai no estado de São Paulo lá, porque a polícia não é a mesma, pra eles divulgar lá também e já faz um boletim. Nós vamos agora fazer um boletim no estado de São Paulo, né? Eu vou agora ali no quartel da PM do estado de São Paulo, já fazer e divulgar a foto dela também no estado de São Paulo. Então, não. E eu, Peterson, agora também, e tem uma colega nossa que mora perto desse Peterson lá no sítio lá. Eu pedi pra ela lá, falei, vai que por acaso a Rayane não quer fugir de casa, não quer aparecer, não quer dar notícia, né? E a gente tá colocando todo tipo de hipótese, né? Não sabe, espero que esteja viva, espero que, né, ela, se ela estiver vendo, que a Rayane volta, me dá uma notícia, fala que você tá viva, né? Porque a gente não sabe. E ele, cada hora ele fala uma versão, porque na hora que o policial tava... Ele tinha ligado mais cedo antes de mim perguntando. A polícia chegou a falar com ele. É, ele ligou aqui no quartel de Monticião perguntando se alguém tinha feito alguma ocorrência de uma menina desaparecida. Aí o policial informou que não. Daí passou, acho que coisa de uma hora, a gente chegou, eu, o pai dela aqui. Daí a gente foi registrar. Daí, acho que daí eu tinha mandado foto que eu tava no quartel. Eu falei, você não marcou? Porque pro meu ex-marido falou que ele tava trabalhando na roça. Daí o vizinho falou que ele tava lá mesmo. Mas depois ele falou pro meu ex-marido que não podia vir, que ele tava em socorro. Daí, na hora que eu liguei pra ele que não estava aqui, ele falou que já estava indo pra Bragança. Daí, lá pro vizinho dele, falou que precisava ir arrumar um carro pra buscar a mãe dele em Campinas, que tava pra lá. Daí, aqui pro policial, na hora que ele tava conversando com o Romulo no telefone, ele falou assim, ah, eu peguei ela em torno de 6h30 da tarde. Eu falei assim, mentira, porque tem como eu provar que na sexta-feira, 6h30 da tarde, ela tava comigo na loja. Ele tem como provar? Eu falei, eu tenho a câmera, a loja é do meu pai. Daí eu entrei na câmera, mostrei a filmagem, falei assim, olha pra você ver, agora são 6h56, são 6h56, a gente tá fechando a loja. Depois disso aí, você vai ver a câmera de fora, eu passando com a minha moto, indo sentido pro meu bairro. Depois você pode ver que depois eu vou voltar, depois de uma meia hora, pelo menos, eu volto com ela. Tá em duas motos, tava eu e minha amiga tava em casa. Falei assim, você pode ver que vai passar. Como que ele pegou? Cada hora, uma hora ele fala que pegou ela 6h30, depois foi 6h15, depois falou que já era entre 7h, 8h, você entendeu? Então cada hora ele fala um negócio. Daí foi o policial, ah, tá a mensagem que ela falou pra mim, que era 8h. Então o policial falou, mas você acabou de falar pra mim que você pegou ela 6h30. 6h30 ela tava na loja, esse horário você também tava no salãozinho do lado da loja. Então tipo assim, cada hora, né? Agora ele tá falando que ela falou que tava com o rolo com umas mulheres em águas, em socorro. Daí meu ex-marido falou ali, e ontem falou pra mim que tava em socorro. Sabe que ele não sabe? Daí falou que ele, que na hora que a última vez que ele conseguiu falar com ela, diz ele que na hora que ela entrou em contato comigo de madrugada, e parece que mandou pra ele também, daí que na hora ele ligou, ela atendeu, e ela falou assim, não Jefferson. Daí ela falou assim, não Peterson. Daí ele falou um negócio de Jefferson. Daí as informações que ligaram pra mim agora cedo, falando que ela tava com esse tal de Jefferson, Na Popular. A gente andamos, pergunta, mas sabe que nem todo mundo, né? Não ajuda, mas também atrapalha. Então tá aí, gente. Vamos tentar localizar a Rayane. Qualquer informação, 190, por favor. Tá bom? Até a próxima.
Canal Sul das Gerais, dentro da notícia.